Salve rapaziada, Cult Mecânico Online. Rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês um defeito que um dos Volvo aí tem. E não sei se melhorou, porque eu não peguei os mais novos ainda com esse defeito, mas com certeza melhorou. É o barulho que tem na traseira do motor. O tempo aí, ele costuma soltar uma tal de uma porca, rapaziada. A porca da engrenagem louca, entendeu? E eu vou mostrar pra vocês qual que é. Já desmontei aqui, peguei uma com o mesmo defeito. Não teve como filmar pra vocês o barulho, porque eu tava meio corrido aqui, não deu pra filmar. Mas eu vou mostrar pra vocês qual que é a porca, o que vocês devem fazer, certo? E depois eu tenho que montar aí. Dá um trampo da pega pra desmontar, beleza? E é isso aí. Quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like e ative o sininho de notificação pra sempre ficar por dentro dos vídeos nossos aí. Beleza, rapaziada? Chega de enrolação, chama na vinheta. Rapaziada, estamos com ele aqui já. Já fizemos a desmontagem tudinho. Você vê, vai ter uma mini talinha aqui, ó, para segurar o motor. Aí por segurança também, né, colocou um toco aqui para não o parafuso apoiando, para não descer para baixo, né? Não cair para baixo aí. E o que nós deve arrancar, rapaziada, para começar aí, para chegar nessa engrenagem, certo? Nós arrancou bomba de hidráulico, compressor, até aqui no chão, aqui, ó. Compressor, arranque, bomba hidráulica, a traseirinha que tem aqui também, né? E vocês estavam perguntando por que ele tá sem unidade. A unidade eu tirei, rapaziada, que ele tá com uma unidade também, certo? Por isso que foi arrancado as unidades dele também. E deixa eu entrar aqui. Vou mostrar pra vocês também, ó. A porca que eu falo, rapaziada, é essa aqui, ó. Ó, tá vendo? Eu nem mexi nela pra mostrar pra vocês. Mas o que barulho que faz? Ele fica um barulho, uma roncação da pega, rapaziada. Fica aqui, ó. Ó pra você ver que a engrenagem fica, tá vendo? O que acontece? Ela vai ficar trabalhando com folga, ó. Ela quase cai. Ah, Cult, mas tem perigo dela sair pra fora? Não tem, porque... Por que não tem? Ela apoia na capa seca. Vou até mostrar pra vocês ali. Ela não tem como cair pra fora a engrenagem. Deixa eu mostrar na capa seca. Ó. Ela vai apoiar, ó, esse lado de cá. Ó, ela apoia aqui, ó. Ó, pra vocês verem, ó. Ela tem a marca. Ó. Ah, Cult, mas precisa trocar essa capa seca? Não precisa também, porque como não influencia em nada, não. Pode usar de novo esse capacete. Ela vai dar um talento nela, lavar e mandar lavar. Porque, tá vendo? Ela come aqui, ó. Ó, aqui também comeu. Então só faz a cava. Mas isso aí não influencia em nada, não. Aqui também, ó, tá vendo? E é onde que dá esse belo aí. Aí o que nós faz? Nós arranca ela fora. Ai. Ó, nós faz o que, né? Nós arranca ela fora. Porque aqui, ó, quem que segura ela é a porca aqui, né? Porque ela vai forçar o rolamento pra dentro aqui, ó. Tem um rolamento. Ó, um rolamento aqui que força ele pra dentro. Ó, a porca tá solta, ó. Tá soltando na mão. Mas por que solta, rapaziada? Então, todos os Volvo que eu peguei aí, acontece aqui, cara. Só os D13, certo? Que é os clássicos aí. O 400, todos eles. Do 400 pra cima, e todos eles soltam. Agora, se eles já melhoraram no outro, eu já não sei. Porque também não peguei nenhuma solta. Aqui, ó. Você solta a engrenagem a porca. Tava só, ó, 3 fios de rosca. Ó, tá vendo? Agora nós solta ela tudinho aqui. Lava tudinho aqui, o bagulho tudo fora. Ó, aqui você puxar, a engrenagem sai. Ó, dentro aqui, ó.
Vamos arrancar, deixar no lugar. Amanhã eu vou fazer o aperto aí de novo, tudinho certinho. Fazer um aperto, que jeito que faz o aperto, rapaziada? Que nem eu falei pra vocês, tem que lavar, deixar tudo lavadinho, bonitinho. Rapar tudo essa siliconeira que tem aí. E na rosca aqui, ó, nós passamos um silicone, passa um Loctite, certo? Passa um Loctite nela, bate e tem um macetinho que eu faço, rapaziada. É certo? Aí eu falo assim, porque querendo ou não, rapaziada, ele é pra não soltar, né? Porque esse aqui não tem que ficar mexendo, não dá de mexer. O que eu faço? Eu passo o Loctite tudinho, aperto, mas aperto mesmo, chamo no aperto, pego uma marretinha aqui, uma ponção de ponta aqui, ó, bate pra conferir mesmo o aperto. Aí o que eu faço? Eu dou uma machucada aqui, rapaziada, ó, bem na ponta aqui, ó, no coisinho eu dou uma machucada. Eu dou umas machucadas aqui, rapaziada, ó, vou mostrar pra vocês. Eu bato o ponção, bem aqui assim, ó, bato 4 pinguinhos, ó. Bato um aqui, outro aqui e outro aqui, ó. Aí é onde que acontece, se ela caso soltar de novo um dia, ela não vai soltar porque tá machucada a rosca, entendeu? Aí ela nem queira soltar, na verdade, né? Aí ela não vai soltar. Mas o resto das engrenagens tá tudo filé, não tem nenhuma com defeito, nada, pra vocês verem. Todas elas, ó, todas elas tá filé. Essa aqui, ó, essa aqui é a intermediária, né? Toca bomba hidráulico, vira brequinho, a louca que sorta. Porque na verdade tem duas loucas, né, rapaziada? Tem essa aqui, aquela que toca essa grande, a outra louca que também que toca aqui, ó, o comando, vai tocar o comando de válvula, que é do comando de válvula também, certo, rapaziada? Mas é isso aí que eu queria passar pra vocês. E é um defeito que tem nos Work aí, a maioria dos Works acontece aí, é raro acontecer, mas quando acontece, você vê outro pé que faz, meu Deus do céu, parece que até dando câmbio. E o que dá pra fazer pra vocês verem que é antes rapaziada, de vocês. Como que eu vou saber que é ela? Ela tem uma tampinha aqui, ó. Ó, essa aqui é a capacete, a parte traseira dela, onde vai o volante, a embreagem, né? Aqui é a parte traseira, você solta essa tampinha aqui, ó. São esse parafuso aqui, ó. Esses 3, ó, esse e tem esse aqui, ó, que é um passante, certo? Você arranca essa tampinha fora, você tem acesso dessa engrenagem, um pouco do acesso dela. Aí acontece, você pega nela e mexe. Se tiver folgado igual essa aqui, ó, você pega nela e faz assim, ó. Você pega nela, mexer e fazer assim, você pode tirar fora que tá solta a porca. Já peguei bastante gente falando aí que era defeito no cano, mas não era não, era defeito na porca em sorteio. Beleza, rapaziada? Mas é isso aí, mais um vídeo mostrando pra vocês aí uma dica. Fica a dica, uma experiência que nós aprendeu aí, mas faz tempo que nós já sabemos disso aí e vim pra trazer pra vocês aí. Beleza, rapaziada? E ó, quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu like e ativa o sininho de notificação pra sempre ficar por dentro dos vídeos nossos aí, beleza? E é isso aí, rapaziada. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Chama!